prega. Marcos Gonçalves. Eu caio aqui, levanto ali. Levanto ali, caio acolá. Eu não consigo descobrir um jeito pra me equilibrar. Só tamo duas pra sair, só tamo três em cada bar. E quando vejo já caí, por que será? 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 Eu deixei até de fumar, já deixei de tomar café, mas não consigo encontrar um jeito pra ficar de pé. Só tomo duas pra sair, só tomo três em cada bar. E quando vejo já caí, por que será? Por que será? Por que será? Por que será? Será por quê? Por que será? Fui procurar por um doutor, porque o meu olho doía. Me deu colírio e falou: pinga de noite, pinga de dia. Só tomo duas pra sair, só tomo três em cada bar. E quando vejo já tô no chão. Por que será? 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 Ô garçom, bota mais uma pra mim. Pode encher esse copo. Isso. Já tô fudido mesmo. Eu tô bebendo, mas é receita médica. O doutor falou que eu levasse esse colírio. E pinga de noite, pinga de dia. E é o que eu tô fazendo toda hora. Será que gravou?